Fala, meu amigo, fala, minha amiga, meu policial, minha policial, saudações. Um vídeo logo cedinho aí para animar o nosso dia. Vamos extrapolar sobre a fala do secretário de Segurança Pública e tentar identificar, pela projeção do que ele disse, qual que seria o salário, então, do soldado da Polícia Militar aqui em São Paulo. Vamos fazer uma projeção em cima de percentuais razoáveis para entender como o salário cabo, do sargento, tenente, do capitão, major, tenente, coronel, coronel, deve ser reajustado. Evidentemente que ele falou que depende muito das graduações e dos postos para aplicar esse indicador, esse índice. Não deve ser um índice linear, mas a gente vai trabalhar de forma linear para você ter uma ideia de como que seria esse salário. Vamos entender isso, mas primeiro eu vou colocar a fala do secretário. Isso é algo que está, como o programa está sendo veiculado segunda-feira, 3 de abril, isso está em fase final, já ajustado com a Fazenda, Secretaria de Fazenda, com a Secretaria de Gestão, com o aval do nosso governador. A gente acha que ainda, ou nessa primeira semana de abril, ou na segunda semana, o governador deve ir comigo, e aliás, eu vou com ele até a Assembleia Legislativa levar a proposta de recomposição salarial, que ficou o salário de São Paulo das polícias defasado comparado aos outros estados. Nós estamos ali em alguns postos, isso varia de postos e graduações, mas se a gente pegar o soldado, por exemplo, da Polícia Militar, nós estamos na 22ª posição de 27 estados. Então, com essa proposta, a gente pretende elevar aí para 11º, o décimo, tá? Entre os 10 primeiros, já nesse ano e nos próximos anos, fazer um trabalho de recomposição inflacionária para que São Paulo termine o governo do governador Tarcísio entre os 5 primeiros. Esse é um grande desafio. Esse primeiro reajuste, colocar o salário da Polícia Militar, pelo menos de soldado, né, ponta da linha, do cabo, ponta da linha, entre os 10 melhores do Brasil e ao longo do tempo, até o final do governo, pelo menos entre os 5 melhores do Brasil. Mas, para que a gente pudesse extrapolar e fazer um esforço estatístico, mental e percentual, eu tive que buscar a fonte. E a fonte que eu busquei, para a gente poder entender quais são os melhores salários no Brasil, é o próprio Anuário de Segurança Pública, né? De 2022, estamos em 2023, a gente vai entender. Deixa eu colocar na tela. Então, o que que eu fiz aqui? Nós temos aqui a remuneração bruta e líquida média das polícias militares por patente, Brasil e unidades da Federação. E é claro que a gente quer saber de soldado e de cabo, né? O pessoal que está na ponta da linha. O que que eu fiz aqui? Acompanhe. Eu peguei o salário médio de São Paulo de soldado, que é 5.460, essa é a média, não incluindo DG nem delegada, tá? Então esse é o salário bruto. Tem o salário líquido, mas a gente não vai trabalhar com líquido, porque tem a ver com imposto, todas as tributações, impostos que a gente acaba pagando. Então, isso é igual para o Brasil inteiro. Vamos pegar o bruto para vocês entenderem. O que que eu fiz? Eu peguei os 10 melhores salários segundo o anuário de segurança pública, né? A gente tem que confiar agora na fonte, né? É a fonte mais fidedigna que a gente tem, tá? E São Paulo não está entre os últimos salários, mais embaixo, mas o secretário falou, certo, precisamos melhorar nosso salário. E olha só, então eu peguei aqui na cor amarela, eu fui destacando os 10 melhores salários de soldado das polícias militares brasileiras. Vocês têm um Acre, acima do salário de São Paulo, com 5.763, Amazonas, 6.350, o Distrito Federal sempre pagando bem, quase R$ 8.500, Espírito Santo com 6.025. Espírito Santo teve um problema na polícia alguns anos atrás. Qualquer coisa, você dá um Google para saber o que aconteceu. Você tem Goiás, sim, Goiás pagando bem com 6, com R$ 9.381. Maranhão com 5.866. Mato Grosso sempre pagou bem, R$ 7.100. Rio de Janeiro passou São Paulo com 5.883. Rio Grande do Sul paga bem lá também, 6.750, né? Estou arredondando. E Santa Catarina também sempre pagou bem, né? Pagando bem, 6.377. São Paulo com 5.460. O que que a gente tem nessa tabela? O que que a gente precisa entender sobre esses salários? São Paulo está abaixo da média do Brasil. A média do Brasil é 5.000.
R$ 5.800, arredondando 5.800. São Paulo está 5.460, segundo o anuário, tá? Segundo anuário. Então é uma fonte segura que nós temos. Então a gente está abaixo da média do Brasil. Não há dúvida disso, não há dúvida que a gente precisa melhorar o nosso salário. Se a gente pegar os 10 melhores salários que eu destaquei, que vocês estão vendo aqui, o que vai acontecer? Eu vou chegar a uma média de R$ 6.800. Então, nesse esforço, preste atenção, você que é soldado, nesse esforço, nós estamos acreditando que esse reajuste, que deve vir até a metade desse mês, segundo a fala do secretário, seu salário deve ficar entre 6.500 e R$ 7.000, sendo que o ponto central para você estar entre os 10 melhores salários é R$ 6.800. Tá certo? O que isso representa? Isso representa o seguinte índice de correção de 25%. Dá 24,52%. Vou arredondar para 25%. Então, olha só, se você que é cabo, né? Vamos supor que seja aplicado o mesmo indicador. Então, cabo, você tem aqui a remuneração bruta de cabo. Então, a média do cabo no Brasil é 6.774, então você teria aqui, ó, em São Paulo 6.900, então 6.900 está acima da média brasileira. Então você aplicaria esses 25% em cima de 6, em cima de 7.000. Então dá 7,14, dá algo em torno de 2.000, vai dar o salário de cabo vai em torno de R$ 9.000, tá? Então você aplica, pega o seu salário e multiplica por 1,25. O secretário não falou que ia ser um índice linear para todos os cargos da Polícia Militar e ele não citou nesse caso a Polícia Civil, nem a Polícia Técnico-Científica e a Polícia Penal está fora da Secretaria de Segurança Pública porque faz parte da SAP, Secretaria de Administração Penitenciária, tá? Então o que que a gente tem? Qual é a nossa esperança? Que esse reajuste já venha entre 6,5 e R$ 7.000 para, nesse caso, para o soldado, o que vai colocar entre os 10 melhores salários do Brasil, segundo o nosso anuário, tá? E o que que isso pode ter de repercussão lá na frente para que a polícia militar, para que o soldado da polícia militar fique entre os 5 melhores salários? Aí eu fiz esse esforço, seguindo o anuário, que nós temos aqui os 5 melhores salários, dá uma média de R$ 7.200. Então, para que você esteja entre os 5 melhores salários, na proporção da média, você deve estar recebendo em torno de R$ 7.500 no final do governo. Claro, aí a gente não está considerando as inflações, o RGA, que é o reajuste geral anual, database em março, a gente não fez nenhuma consideração nesse ponto, que a gente quer trazer para você. Para você entender. Considerando o nosso anuário de segurança pública de 2022. Você tem aqui a base de remuneração dos salários das praças e dos oficiais. Então, tá tudo aqui mostrado, catalogado, sem problema nenhum. Eu peguei o salário do soldado, fiz um esforço de somar os 10 melhores salários em relação ao que a gente tem no anuário aqui, e nós chegamos ao valor de R$ 6.800, arredondando para cima, tá? Então, para que você tenha um salário entre os 10 melhores, você deve estar recebendo um reajuste em torno de 6,5 a R$ 7.000, o que dá um reajuste aí em termos de índice de 25%. Até o final do governo, para estar entre os 5 melhores salários do Brasil, pelo menos o soldado, você deve ter mais um reajuste aí que deve chegar na sua totalidade em torno de 35%, onde você deve bater R$ 7.500 como soldado. Tá certo, gente? Então, esse é o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje. Espero que vocês façam seus comentários aqui embaixo. Se vocês acreditam nesse índice, se você acha que pode ser maior esse reajuste, vai ser menor, vai ser escalonado, se esse índice proposto, né, numa análise muito simples, ele deve ser linear para todas as carreiras da Polícia Militar, se deve ser linear para todas as carreiras de polícia do estado, as polícias estaduais, que aí entraria, evidentemente, a Polícia Civil e a Polícia Técnico-Científica, você acha que deve ter um outro indicador? E também coloque nos comentários qual que é o salário que você acha que São Paulo deveria ter para o seu soldado, tá bom? Sou Rodney Danca, sou professor dos cursos CPP, e a gente fez um comentário em cima da fala do nosso secretário de Segurança Pública, que junto com o governador está
é colocando todos os esforços junto com as outras secretarias para que a gente tenha um aumento justo para os nossos salários como policial militar. Tudo bom para vocês? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal caso não seja inscrito e ativar o sininho para receber outras notificações, tá bom? Então tudo bom, até o próximo vídeo. E se você está estudando com a gente, continue estudando firme e forte para os concursos de polícia.